Formalismo rigoroso e o traje social completo. É assim que deve se vestir o cidadão que quiser acompanhar um julgamento nas dependências do Supremo Tribunal Federal. A entrada ao plenário requer o uso de indumentária específica. Para homens, paletó e gravata. Para mulheres, tailleur ou vestido abaixo do joelho, sempre com blazer. Nos gabinetes, para tratar com os ministros, a regra é individual. Como determinar cada magistrado? Uma colinha que fica nas mãos dos seguranças nos mostra a indumentária exigida. Toffoli, Celso de Mello e Lewandowski requerem o social completo. Para tratar com Barroso, Fux e Moraes, o traje é social, ou seja, não é permitido o uso de calça jeans ou camisa sem manga. Gilmar, Fachin, Marco Aurélio, Rosa Weber e Carmen Lúcia não têm exigências, sendo livre o traje para acesso a esses gabinetes. E essa questão na forma de se vestir não é mera casualidade. De fato, na recente pesquisa feita pela Associação dos Magistrados Brasileiros, 90% dos juízes acredita na importância da roupa para demonstrar respeito. Mas não é todo mundo que se importa com esses detalhes. Circula pelas redes sociais uma foto do popular advogado Cacai, flagrado nas dependências do Supremo com um traje, digamos assim, informal. Cacá justificou, dizendo que a urgência em buscar um documento fez com que fosse à corte sem a indumentária de costume. O advogado garante que não despachou com os ministros e muito menos teve a intenção de ser desrespeitoso com a liturgia da Suprema Corte. Comigo, eu vou pro samba que você me convidou. Agora eu já não ando mais fagueiro. Pois o dinheiro não é fácil de ganhar.